Um pescador da cidade de Araçuaí, ele ganhou destaque na região depois de pescar um pintado de 25 quilos. 25 quilos? No Rio Jequitinhonha, em Coronel Murta. Olha lá, Lamoninha, não é história de pescador, não, olha lá. É história de pescador, né? É. É história de pescador, sim. O peixe tem aproximadamente 1,30m. De quem, Bebiano? É de altura, igual o Natan falou uma vez aqui? Não pode ter 1,30m de altura, né? Olha lá, Lamoninha, o tamanho daquele pintado? Hã? Quem vai falar desse caso é o Fantônio. Uai, Fantônio, você já tinha visto um pintado desse tamanho? Você tá doido? Uai, Nicomedes, eu tô vendo aí na imagem. E até te confesso que eu não tinha visto esse vídeo, não. Só vi as fotografias. Já achei pesado só na fotografia. Olha aí, quase do tamanho do Garrincha. O pescador aí, o seu Garrincha. E detalhe, Nicomedes, essa pesca aconteceu nas águas do Rio Araçuaí, na cidade de Coronel Murta. E aí, para você de casa, que pode estar a achar estranho, mas peraí, o Rio Araçuaí em Coronel Murta tem peixe desse tamanho? Normalmente não. Os pintados que são pescados lá no, na cidade de Coronel Murta, geralmente são 5, 6 quilos. De 10, esse aí foi recorde, 25 quilos, Nicomedes. E aí eu tive um cuidado de pesquisar para não parecer história de pescador. Eu pesquisei juntamente, perguntei ao meu amigo Sérgio Vasconcelos: ô Sérgio, como é que é essa história? Há uma informação de que há alguns anos, em função do rompimento de uma barragem, peixes que não são típicos dessa região acabaram por povoar aí o Rio Araçuaí, e a partir daí começaram a aparecer pintado, ariranha, peixes que não são típicos da região. E eles são rotineiramente pescados. Agora, esse aí de 25 quilos, Nicomedes, realmente impressionou muito. E aí vai um alerta, porque hoje, Nicomedes, dia 31 de outubro, aliás, é o último dia em que é permitida a pesca. A partir de amanhã, 1º de novembro, é o período da piracema, a época do defeso, em que as pessoas, os pescadores, têm que respeitar um limite. E aí o que se espera é que não haja pesca predatória para permitir que outros peixes possam desenvolver. É a época da desova, os peixes têm que se reproduzir, então por isso que existe esse tempo do defeso. Os pescadores profissionais, inclusive, recebem auxílio do governo nessa época, e os pescadores amadores, aqueles cidadãos que pescam apenas por esporte ou apenas para distrair ou por outras finalidades, eles ficam impedidos. Então, Nicomedes, vamos esperar que as pessoas respeitem o meio ambiente, esse período que agora vai até, começa de novembro até o ano que vem, para que a gente possa ter, no ano que vem, Nicomedes, outras histórias como essa aí, um pintado de 25 quilos. Ô, Nicomedes, como é que seria a sua emoção de segurar um pintado de 25 quilos? Doido, aí a emoção é indescritível, né, Fantônio? É indescritível, é uma emoção assim, eu ficaria efusivamente bem feliz. E tem que segurar com as duas mãos, né, Fantônio, pelo que a gente tá percebendo ali. É, olha lá. É, Fantônio, não é brinquedo não, você é o seguinte, você quando não aparece com as caninanas, jiboia, sei lá o que mais, lá vem você com um pintado de 25 quilos, eu vou ter que aguentar isso aqui. É, Fantone! Fantone! Chulispa que esse pintado pra lá, meu filho!